cobertura duplex. Aqui já está na parte superior, na parte de cima. Então são 157 metros quadrados, dois dormitórios, sendo uma suíte. Então, a churrasqueira tá um pouco assim porque acabou de ser entregue. Móvel no contrapiso. 30º andar. Dá uma olhadinha na vista. Sensacional. E não vai construir nada embaixo porque já tem um prédio. Tá? São 4 vagas de garagem. Vou terminar aqui de filmar a jacuzzi, empreendimento parque. Chama dessa forma porque você vai ter um parque aberto ao público e também pode, os moradores podem usar também no meio do empreendimento. Fica aqui próximo do shopping Morumbi. Dá uma descidinha aqui para ver as partes dos dormitórios, tá? Que legal também aqui, toda a escada tem iluminação, né? Iluminação natural. Também você tem um terraço aqui na parte inferior. Ali seria a entrada, né? Entrada social. E aqui você consegue fazer uma bela de uma sala. Cozinha já com piso, né? Também com essa pia. Já tem um acabamento também na parede. Então, integrado com a cozinha, primeiro dormitório. Banheiro social, né? Para atender o dormitório. E a suíte. É isso aí, pessoal. Mais informações de preço, valor do condomínio e IPTU, a gente deixa aí embaixo. Se você gostou, deixa aquele like. A gente sempre posta de terça e quinta às 19 horas. Valeu! Até a próxima!